Ribeirão Preto com a gente aqui do ângulo. E o Humberto perde, está com zero, e o Rômulo com 200. Mas, por enquanto, bicicletas, mandou bala. Bom, hora do tiro ao alvo. Seu nome? Andréia. Andréia ajuda o Humberto. Bianca. Bianca ajuda o Rômulo Arantes. As duas ao mesmo tempo, ok? Um, dois, três. Dez pontos para Humberto Gessinger. Nenhum ponto para Rômulo. Agora os garotos. Agora vocês. Rômulo Arantes se prepara. É 100%. Um, dois, três, já! Rômulo Arantes, 30 pontos. Humberto Gessinger, 40 pontos. Garota, 1, 2, 3, já! Que beleza! Humberto Gessinger, 0. 50 pontos para Rômulo Arantes. Os garotos titulares, atenção, 1, 2, 3, já! Competição hoje acirrada. Humberto Gessinger, 40A. Rômulo Arantes, 30A. Garotas, último chute. Atenção, hoje competição maravilhosa. Um, dois, três, já. Rômulo Arantes, na saudade, nada. 30 pontos para Humberto Gessinger. Última dos garotos, atenção, Humberto Gessinger e Rômulo Arantes, 1, 2, 3, já. Rômulo Arantes, 40. Humberto chegou perto, mas não. Obrigado às garotas pela participação. Voltem lá. Vamos ver como é que ficou o placar. 350, 120. Na recupera, tá beleza. Bem. Gostaria agora que vocês colocassem essa máscara aqui para não poder assistir, ver nada. Rômulo e Humberto Gessinger, os caras da bike aqui mandando ver. É isso aí, pega leve mesmo, que tem tempo. Ali ele está pegando leve, está tranquilo aí? Isso, que beleza. Está enxergando aí? Mão no botão, por favor. Aê. É o seguinte... Vocês vão tentar descobrir de olhos vendados quem é o convidado que participou do programa livre. Nós vamos ver e ouvir, vocês só vão ouvir. Se vocês mandarem mão no botão e errarem, vão perder 20 pontos. Quem acertar, 100 pontos. Tá legal? Roda! Eu sou Deus e tenho duas mãos só. E, ao mesmo tempo, eu quero ter várias para tentar ajudar todo mundo. E eu não dou conta de todo mundo ao mesmo tempo. E acabo deixando todos os meus problemas para minha família. Para eles cuidar por mim. Porque se eu posso ajudar alguma pessoa, eu falo assim, liga lá para casa. Aí falo com meu pai, mais um problema. Então, mas eu tento ajudar todo mundo. E às vezes, quando eu não posso ajudar, eu fico muito mal. Eu fico mal pela pessoa e por mim também, por não poder ajudar. Eu acho que, em primeiro lugar, nós temos que agradecer a Deus por ter vindo a esse mundo. Ninguém vem à toa, certo? É uma passagem da gente. E eu acredito muito na próxima encarnação, na encarnação passada. Eu acho que temos muitas coisas para fazer aqui. Então eu acho que o meu trabalho agora em vida é levar alegria para as pessoas, das crianças aos idosos. E eu creio muito em Deus, Jesus Cristo. Tanto que eu uso anel com o nome de Jesus. Posso ver, posso ver? Vamos mostrar claro. Aqui, por favor. Aqui. Está escrito mesmo, Jesus. Então, e eu gosto muito de ler a Bíblia, porque se você prestar bastante atenção, é a atualidade agora em palavras mais difíceis. Eu não tenho nada contra time algum, certo? Agora, só que hoje, atualmente, o meu ídolo é Bebeto, que joga no meu Vitória, na Bahia. E eu sou Corinthians e Flamengo. De vez em quando, eu... Agora não, porque graças a Deus estou bastante satisfeita com o meu trabalho, com o resultado, com o grupo que eu trabalho, mas com ele...
Humberto Gessinger, não é, fiz ainda. Posso dizer? Claro. A Carla Pérez. Certo! Beleza! Podem tirar as máscaras. Demorou um tempinho, né? Recuperação. 350, 220. Humberto, o que é que te... Foi o Vitória, Bebeto, Corinthians, Flamengo, achei essa cara. Eu não é pela voz que eu conheci ela. Não foi pela voz. Sabendo. Ele acabou de falar isso. A próxima a gente vai tampar os ouvidos para reconhecer. Como é que você reconheceria ela? Dançando com certeza. Tá certo. Bom, ele já esteve várias vezes aqui no programa livre. Gabriel Pensador, 2345678. De semana chegando e o coitado tá no urso, mas acaba de encontrar a solução. Coloca um caderninho no bolso, apanha umas fichas e corre pro orelhão. É o seu velho caderninho de telefone, com o nome e o número de um monte de mulher. E ele vai ligar pra todas até conseguir chamar uma data pra sair da rolé. 2345678. Tá na hora de molhar os coros. Eu tô no urso, mas eu não me canso. Tá na hora de acordar o lance. 2345678. Tá na hora de molhar os coros. Quando ouço, mas eu não me canso. Tá na hora de acordar o lance. Letra A, vamos começar. Alô, por favor, Ana Maria está? Ela saiu com o namorado, quer deixar recado? Não, obrigado, deixa pra lá. Letra B, vou ligar pra essa Bianca. Tem cara de carranca, mas dá pra dar o bote. Desligou na minha cara, que tristeza. Chamei ela de princesa, ela pensou que fosse trote. Que se dane, é até melhor assim. Eu vou ligar pra Dani, que ela é gamadinha. Oi, Danizinha, lembra do animal? Não conheço ninguém com esse nome, tchau. Deve estar com amnésia, vou pra letra E. 2, bola gato, 69, bola 7. É a bola da vez, Elizabeth. Beleza, ó, oh, essa música faz parte do novo disco do Gabriel, o Pensador. Qual o nome do disco? Alternativa A, Loura Burra 2, a missão. Não, Loura Burra 2. B, Quebra-Cabeça. Ou C, Biscoito, valendo. Humberto Gessinger. Cabeça. Quebra-Cabeça, certo! Olha aí a reação! Apesar do Rômulo ainda estar na frente. Menina, beleza? A recuperação de Ribeirão Preto. Vinhedo está calado. Tudo nada acontece. Está calado. Eu não estou entendendo esse silêncio. Ah, eu preciso te ajudar aqui. Eu não quero ninguém doente aqui. O outro está impecável ali. Bom, hora da queda de braço. Vamos lá para ver quem é que vai ficar na frente agora. Uma queda de braço sensacional entre os dois mais fortes das duas escolas. De Vinhedo e de Ribeirão Preto. Desse lado, beleza. Seu nome? Felipe. Felipe. Seu nome? Guilherme. Guilherme. Vai. Representante de Humberto Gessinger. Ainda bem que não é eu contra ele, né, cara? Senão a gente tava. Representante de Rômulo Arante. Mão direita aqui, por favor. Aí, mão direita. Mão esquerda aqui. Aí, olha, é uma melhor de três, tá legal? É melhor de três. Se bateu aqui ou aqui, a gente para e dá como vencedor, tá? Só não vale furar olho nem dar mordida. Uhum. Um, dois, três, já! Yeah! Valeu! Primeira! 1-0, Vinhedo! Meu! Yeah! Tá pegando! 1-0 já vale ponto. Segunda. Se preparem. Se prepara. Calma. Calma. Aí, peraí, peraí. Mão reta aqui. Um, dois, três, já. Que beleza. Empate. Empate. Atenção para a definitiva. Põe no visual, olha, por favor. Peraí, ó. Não vale jogar o peso do corpo, não, hein? Deixa, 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 Rômulo. Atenção. Essa mesa aqui se vira. Vira, me ajuda a virar. Aí, aí. Atenção. É a grande final. Concentração. Um, dois, três. Yeah! Beleza!
competição hoje, Aspirrada, 450, Rômulo Arantes, 320, Humberto Gessinger. É o nosso rei! É o nosso rei! Cadê o rei? Beleza, a lousa de novo, por favor. A lousa, aí. Pincel atômico, aí embaixo, Rômulo, beleza. Bom, a gente fez uma. A gente fez uma pergunta para uma garota. Garota. Você descobre que sua melhor amiga usa drogas. O que é que faz? Alternativa A. Alternativa A. Nada. Cada um que cuide de sua vida. Alternativa B. Tenta conversar com ela. Aí. Alternativa C. Conta para os pais dela. O que é que ela respondeu? Cada um na sua, tenta conversar ou vai para os pais e... Alternativa B, tenta conversar com ela. Vamos ver o que a garota respondeu. É, por ela ser minha amiga, eu mostraria que esse não é o melhor caminho. Alternativa B. Certo, os dois... Conhecedores profundos da alma feminina. Certo. Oh. Você quer dizer de drogas? Não, da alma feminina. Melhor assim. Melhor assim. As garotas vão bem aqui, hein, Gabi? Uhum. Hein, Tati? Tá concentradona lá, ó lá, tá querendo pegar um, deixa eu ver. Bom, daqui a pouco a bike, eu vou parar, mas daqui a pouco, tá? Não fique aí. Ó, nós gravamos duas músicas mixadas. Vocês vão ter com mão no botão, por favor, descobrir ou o nome de uma das músicas ou de um dos intérpretes. São quatro chances, porque tem o nome e a música, tá bom? Primeira montagem, solta. Skank. Skank, eu disse a ela. A outra música é Richie, Mulher Invisível. Beleza. Segunda música, mão no botão. Essa. Roda. Humberto Gessinger. Alceu Valença. Beleza, certo. Cada um fazendo. Fazendo uma. Bom, garotos, vocês têm 10 segundos. Dá-lhe, garoto! Como eu disse, 10 segundos para resolver. Dá-lhe, garotos! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, parou! Vamos ver aqui, começando aqui, quantos pontos Humberto Gessinger. Eu tiro o último número. Cansou, né? Que Grenal que tá rolando aí, hein? As Grenal, exatamente. 118 pontos para Humberto Gessinger. Valeu, garoto! ...139 pontos... Yeah! ...para Rômulo Arantes. Valeu! Os dois foram muito bem, bicho. A bola... ...aquele objeto redondo que pula. Aê! Joga com força! Aê, cuidado ao degrau. Joga! Aê! Aê, beleza! Bom, embaixada. Cadê os garotos? Os garotos da embaixada. Legal. Seu nome? Fernando.
Edson. Edson. Fernando e Edson. Fernando representa Rômulo Arantes e o Edson representa Humberto Gessinger. Só um lembrete. O vencedor ganha Super Hiper Maxi Mega Som da Cougar. E o segundo colocado, um radio. Tá? Para o ímpar para ver quem começa. Não, para o ímpar. Ímpar. Você ganhou, você começa. Bom, você... Se a bola cair, você pega e continua, que a gente continua contando, tá ok? Você tem 30 segundos, beleza? Pode, pode. Quando começar a música, tá? Som! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 35... Não, começa lá no chão como ele começou aí. Som! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 38. Beleza! Beleza! Parabéns! Nossa, que time bom, hein? Foi bem, foi bem, foi bem, foi bem. Quantos pontos aqui? Estamos com 889 a 638. Alô, Santana! E a reação agora. Deixa eu só avisar uma coisa. Existe uma prova que vale 500 pontos. Uma. Pode resolver tudo. Sacanagem. Maior esforço aqui. É a última. Primeiro volta! Aqui é a GVT Paraná Livre Games. Rômulo Arantes, que está com 889. Humberto Gessinger, 638 na frente. Rômulo Arantes. Nós temos muito, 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 muito. Vamos ver os bonequitos? Pode parar. Tatiana e Gabriela, por favor, venham ajudar. Vamos ver quantos pontos você fez e deu a Humberto Gessinger. Cada um vale 10 e você coloque no saco aqui. Você, não, ela, coloca, você abre o saco, aí. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 110, beleza? Lê bastante. Deixa eu ver aqui, beleza, obrigado, já pegou. Vamos ver aqui. Tatiana não tá com uma cara muito... Tati. Coloca aí. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 80. Foi bem. Olha aí. Bom, que entre a tabela de basquete agora e as garotas que jogam basquete e a bola. Beleza? Obrigado. Vem cá. Vocês também. Seu nome? Juliana. Seu nome? Luana. Como? Luana. Vamos lá, vamos. Bom, é o seguinte, tabela tá aí. Que é isso, Rômulo? Ah, chama de esquentamento isso. Já pensou na vida que você ia ter um esquentamento com o Rômulo Laranja? Não, nunca. Deve, você não vai ajudar aí a gatinha? Tá quente ela já. Para o ímpar entre vocês duas para ver quem começa.
ímpar. Você começa. Ó, Humberto, você tem que apostar de 10 a 50 pontos nela. Acertando, ganha, errando, perde. Quantos pontos você aposta nela? 30 pila. 30? Eu tô achando que ela é a melhor jogadora de Ribeirão Preto. 30? Tá bom, 30? Tá. Vamos ver. Atenção. Valendo 30 pontos, Humberto Gessinger. Pode, pode. Quando você quiser. 30 pontos! Falei? Falei. É que lá no sul ele é conhecido como mão fechada. Não tem jeito. Quantos pontos? Olhando, olha. Essa, então, é a melhor jogadora de Vinhedo, Valinhos, em todas as regiões. Quanto? Isso vai na emoção, 50. 50. Atenção, 50 pontos, valendo. Jogou, arremessou, errou. Agora a bola de Humberto Gessinger, o melhor jogador de Porto Alegre, de todas as bandas de rock de Porto Alegre do Brasil, comparado a Oscar Schmidt, quantos pontos? 30 também. Isso mesmo. E acho que 30 é muito, no caso. Manda bala, Humberto. Menos 30. E atenção, Rômulo, você pratica basquete? Falando sério. Não, só waterpolo. Waterpolo. Quantos pontos? 50. Claro, 50. Vocês estão muito ponto aí. Vocês têm 50 pontos, Rômulo Arantes. Fora! Menos 50. Segunda rodada, garota. Você deu, apostou 30, viu que você apostou errado. O que é que você vai fazer? Redundar no erro ou aumentar? 30 deu sorte, vou ficar em 30. Bom, vamos ver quantos pontos. Se concentra. Menos 30. Não pode, o mesmo número não dá sorte. Quantos pontos? 50, vai dar. Ixi, jogando tudo. Menos 50. Desse jeito. Quantos? 40. 40 pontos, Humberto Gessinger. Menos 40. Rômulo Arantes, quanto? 50. 50? Beleza! Que beleza, isso é jogar! Uou! Menos 50. Vocês estão se ferrando nessa prova. Última bola! Bom, 30. Ela vai acertar, vocês vão se arrepender, tudo bem. Tá vendo? Falei que ia acertar na tabela. Quantos pontos 50 você vai apostar? Agora, pelo amor de Deus, não acerta, 10. Ô, mão fechada, acerta. Joga um pouquinho só com mais força que você acerta. 10, acerta, acerta, acerta! Não, menos 10. Última! Humberto. Quantos pontos? Você jogou quanto? Duas, né? 20. 20? Não acredita mais. Está decepcionada com o seu band leader. Beleza! Beleza! Nada. Quantos 50 pontos? 30. 50, vocês ainda ficam... na frente. 50. 30. 30. Tudo bem. Depois vocês vão ver que ela vai acertar. Vocês vão ficar chateados. 30. Beleza, obrigado pela participação de vocês duas. 729 a 628. Competição. Bom,
Vamos entrar com bola cega. Bola cega, a bola aqui, por favor. Obrigado. Garotas. Vem cá, vem cá. Como é teu nome? Juliana. Juliana, representa o Rômulo. Seu nome? Aline. Aline, representa... Aí, Aline. Rap Gessinger. Vou precisar das máscaras, por favor, e também dos capuzes. Aí, dos dois. Obrigado. Para o ímpar, para ver quem começa, de vocês duas. Atenção, emocionante. Cinco ganhou. Quem começa? Você. Quem começa? Você. Coloque a máscara, por favor. É uma competição que vale 100 pontos a cada gol. Está enxergando alguma coisa? Nada. Então coloque isso para você ficar... Quem não enxerga, consegue enxergar menos? É uma dúvida. Aí... Ok. Segure, por favor. Pode sentar. Obrigado. Vamos dar uma volta. Que eu vou dar uma voltinha mesmo. Aí. Aí. Tá bem? Rômulo Arantes, você vai ter que orientá-la para fazer, fazendo o primeiro gol. Pode continuar, tá? Tá. Som. Juju, vamos lá. Dá só um meio passinho para trás com a perna direita. Perna direita, mulher. Aí, agora vai para trás. Vai 8 passos para trás. Um, vai outro. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá bom, vamos mais 3 passos para trás. Vai. 1, 2, 3. Ok. Acalma, vai mais. Acerta a perna esquerda. Dá só a perna esquerda para trás. Mais, joga. Ok, agora tá, a bola tá na sua direita. Vai chegando para a direita, devagarzinho. Isso, vai para frente agora. Não, mulher, para, para. Vai para frente. Dois, isso, mais um pouquinho. Vai aí, olha a bola. Opa, ok. Agora vai empurrar, calma, mulher, calma. O gol tá para sua esquerda. Sua esquerda, vai rolando a bola para frente. Isso, vai acompanhando com a bola, vai indo para frente. Vai que você tá de frente pro gol, o gol tá longe ainda. Vai, não, não, pra esquerda, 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 moleque. Aí, vai, vai reto agora. Reto, vai indo, vai indo, vai indo, vai indo, que tá legal. Vai, isso, tá indo, vai indo. Vai, agora chuta esse troço aí, dá um chutão. É. Continua. Ok, vamos lá de novo. Continua. Boa, nota 10, Ju. Vamos lá, Ju. Ah, não sou eu, não? Vem, Ju, vem andando pra frente. 8 passos pra frente. Vem, Ju. Não, não, não. É, para. Ok, esquerda, esquerda. Isso, pra frente agora. Vem pra frente. Isso, vem. 8, 1, 2, 3, 4, 5. Parou, parou. A bola tá à sua esquerda. Aí, aí, pra frente agora. Vai pra frente. Isso, isso, menina. Agora pra... Isso, vai indo pra frente agora. Vai. Não, pra direita, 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 direita. Vai. Vai pra direita. Esquerda, esquerda, esquerda. Vai, vai pra frente. Vai pra frente, Serginho tá na minha frente, mas vai pra frente. Vai pra frente, tá legal. Pra, pra direita um pouquinho, pra direita, isso, vai. Vai. Pra esquerda, isso, pra frente, dá um chute. Vai, empurra, boa! Vem pra cá agora, vem andando. Acabou, exatamente. 2 gols, 200 pontos, foi super bem, viu, Gracinha? Muito bem. Colocando os óculos. Valeu, Juju. 10. Obrigado, ajudando já. 929 a 628. Tá tudo bem? Tudo. Um abraço aqui. Aí. Vamos andar um pouco. Onde é que você costuma ir em Ribeirão Preto? Fim de semana. Aquela bosta em Ribeirão. Como? Tá difícil achar um lugar bom em Ribeirão. Viu? Mas o que, que você falou? Beleza. Ô, Sérgio, para de rodar. Aí, parou. Tá bom? Atenção, Humberto Gessinger. Som! Pra tua direita aqui, 90 graus aqui. Pra direita, pra direita. Agora vem, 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 vem. Um pouco pra esquerda, esquerda. Esquerda, esquerda. Vira pra esquerda um pouco. Vira um pouco pra esquerda. Não, não. Direita, direita. Só um pouquinho. Um pouco pra direita. Um pouquinho mais pra direita. Não aí, fala, aí, não aí. Fala. Vem não pra fala. Frente, pra frente. Pra frente, pra frente, mais um pouquinho pra frente. Agora 90 graus pra tua esquerda. Oh. Aí, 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 aí. Agora anda pra frente. Pra frente, 3 passos. Não, não, pra direita, direita. Aí, aí, aí.
Dois passos pra frente, mais um pouquinho, devagarinho. A tua esquerda, do lado do teu pé esquerdo tá a bola. Tá, agora ela escapou. Anda pra frente, devagarinho. Tá aí a bola. Agora o gol tá um pouco à tua esquerda. A bola tá no teu pé esquerdo. Aí, segura ela. Não deixa escapar. Vai andando pra tua... Não, pra esquerda. Esquerda um pouquinho. Pra esquerda. Aí. Vai mais um pouco, devagarinho, esquerda. Pra esquerda. Aí, de novo. Vai, segue assim. Esquerda. Mais. Vou tirar o pé daí, moçada. Mais pra esquerda. Segue. Agora vira bem pra esquerda. Aí, gol! Tá tua esquerda. Vira pra esquerda. Atrasa, bota nas tuas costas. As tuas costas a bola tá. Aí, um passo pra frente. Outro passo. Não. A bola tá nas tuas costas. Calma aí, a bola tá nas tuas costas. Dá um passo, devagarinho aí. Na tua direita. Aí, agora empurra pra frente que ela entra. Não, para. Um pouquinho pra tua esquerda. Agora, um pouquinho mais pra tua esquerda. Só pouca coisa. Esquerda. Um pouquinho mais pra esquerda. Mais. Empurra pra frente. Aê, garota. Continua. Vamos ver se dá. Vem, vira pra direita. 90 graus pra direita. Aí, agora vem andando pra cá. Vem direto pra cá. Pra frente. Para. Pra esquerda. Esquerda. Para aí. Vem pra frente. Andando pra frente. Pra frente. Reto. Agora um pouco pra esquerda. Isso. Pra frente. Pra frente, mais um pouco pra frente, pra esquerda. Terminou! Valeu, Zuzu! Foi bem, Zuzu, ficou brava, ela é brava. Ficou bravona, né, Zuzu? Mas foi bem. Bom, competição 929, Rômulo Arantes, Vinhedo, 728, Humberto Gessinger, Ribeirão Preto. Muito bem, beleza! Pra ele dar um tempo pra voltar! Bom, e aí, voltando aqui para o SBT, programa Livre Games, hoje com Rômulo Arantes, Humberto Gessinger, também a gente está aqui com o pessoal de Vinhedo, pessoal do Ribeirão Preto. E agora é uma prova que vale só 500 pontos. Sacanagem. Mó esforço da gente até aqui, né? Mas tudo bem. Deixa eu ver quanto falta o programa para acabar mesmo. Quem me avisa lá? Para acabar tudo, né? Tudo. Não, ainda falta um tempão. Ó, a gente vai ver partes do corpo de uma pessoa famosa. Vocês peguem, por favor, a lousinha. Não deixem um olhar para o outro e não colem com eles aqui, por favor. Sem soprar. Nós vamos mostrar uma parte do corpo. Se vocês souberem, escreve o nome da pessoa. Aparece aqui, né? Vai aparecer aqui. Se vocês souberem e errarem, vocês perdem 100. Mas a gente continua até que alguém acerte. Tá, não rola a campainha nessa. Não, é só escrevendo. Vê só para um não colar do outro, porque essa é fundamental, porque essa pode decidir definitivamente tudo, atenção. Nós vamos mostrar não uma primeira parte de um corpo exatamente, mas um objeto dessa pessoa. Roda. Ela tem esse. Já sei. Ele já sabe. Caramba, a letra tá mal aqui, não sei se estão entendendo. Calma. Ok. Vamos ver, Humberto Gessinger. Quem que é Abreu, meu amigo? Abreu? Colei dele? Eu não colei dele, não. Eu nem... Ah, vocês são sacanagem. Fernandinho Abreu, de jeito nenhum. Não, chamar não. Fernandinho de Abreu é numa bravo, boa, né, cara? Numa boa, tava pra cá. Numa boa, não, é o seguinte, jamais. Simples. Jamais na boa. Simples. A gente vai confiar nas palavras das pessoas, né, Humberto? Obrigado. Tá legal. Eu só queria deixar registrado que é a primeira vez que eu ouço alguém chamar Fernandinho Abreu de Abreu, hein? Não, peraí, querido, mas eu vou melhorar pra você, ó. Então vou melhorar pra você. Sabe o que é? Que você começou a escrever na minha frente, eu botei só o Abreu e virei pra lá porque eu não sabia se tinha que entregar antes. Então tá. Morou aí? Tá bom. Não, ok. Gaúcho é um problema. Ok. Só uma pergunta. Por que você achou que era Fernando Abreu? Agora, por que eu achei? Porque ela já usou esse emblema dela aqui, ela usou num programa de televisão do Faustão já, ok? Numa boa,
Numa boa. Acredito. E ela usa. Ok, numa boa. Humberto já sabia por quê. Não, é quem fez a capa do nosso disco e o nosso clipe é o Luiz Stein, né, que é casado com ela e ele mostrou o trabalho gráfico todo. Correto. O trabalho gráfico do disco todo ele mostrou. Agora é o seguinte. Quem disse que era Fernanda Abreu? Ah, bom, aí é uma outra questão, não era? Era sim. Nós dois falamos Fernanda Abreu. Vou morrer abraçado. Quem disse que é a Fernanda Abreu? É a Fernanda Abreu. É a Fernanda Abreu, com certeza que é. Com certeza que é a Fernanda Abreu. Bom, se for a Fernanda Abreu, ganha Rômulo Arantes. Se não for... Não, mas eu melhoro, eu dou outra chance pra ele com outra coisa, não tem o menor problema, isso aqui é emoção. Não, mas é o seguinte, outra chance, se for a Fernanda Abreu, não tem muito sentido, né? Tá bom, mas pode ser jogo de basquete, pode ser jogo de basquete. Não, já viu que eu sou mal no basquete, né? Ah, não tem, o que é isso? Tá todo mundo aqui, não tem dúvida. Claro. Não tem dúvida. Ó, antes da gente saber, porque tá terminando, queria primeiro agradecer a vocês, que eu acho que vocês fizeram o melhor game que a gente teve até hoje, no sentido da alegria e da competição, independente de resultado, mesmo. Se for a Fernanda Abreu, ela vai aparecer. Se não for a Fernanda Abreu, vai aparecer um outro objeto ou uma outra parte do corpo dela. Quem ganha, ganha os produtos Cougar. E as escolas ganham duas bikes para serem sorteadas. E que daí eu até sugiro que uma bike vá para cada escola. Pode ser ou não? Sim ou não? Beleza. Foi um belo Grenal, hein? Roda! Exatamente! Muito obrigado pela vinda de vocês, São. Valeu! Roberto Gessinger, Rômulo Arantes, Ribeirão Preto. Vinheta, tchau!